Ah, Dante. Não, Dante, são duas porradas. Cara, eu tenho que aprender a dar duas porradas só. Vamos lá, isso aqui, só mais uma. Mano, era só mais uma porrada, cara. Eu vi. Mira! Mano, a Dante... Cara, o Dante é muito lento pra bater, mano. Sabe mesmo? Ele é muito lento pra bater, cara. Aprender a também sair do golpe. Olha, o Dante, cara, ele não quer mirar, mano, sério. Caralho. Eu já vou morrer, mano, sério. Ué! Ah, tá. Vamos lá. Vai vir? Cara, não vem não, mano. É bruxão. Caralho, ele não quer mirar, mano, é incrível isso, é incrível, cara. Ai, tá bom, filhão. Vai lá, filhão. Vai lá. Fecha aí.
Não, não, no Mira não. Eu tô achando isso muito bonito. Caralho. Ai, porra, pula! Cara, eu vou morrer ainda. Tá na cara. Deu uma porrada, né? Oh! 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 Oi, mano. Thought I lost my shadow for a sec. Vai saber, né? Duper... Tá. Beleza. Acabou o capítulo. 25 minutos. Ah, vou dar uma grande edição isso aí. Cortar pra caraca. Beleza, beleza. Vou fazer mais um capítulo. Aproveitar e dividir o vídeo em dois mesmo. Well then, let's wrap up this crazy party, shall we? Gotta clean up the mess father left behind. Mano, acho que essa é a única vez que eu vou personalizar alguma coisa, sério mesmo. Quero vida, amigão.
Vai, foda-se, né? Não posso matar ele de novo. Trocar uma coisa aqui. Nem precisa pegar. Caralho! Mano, não tem como não, velho. Porque, cara, eu não sei o padrão dele, sério mesmo. Eu não sei o padrão, mano.